Festas e Eventos TV. Um oferecimento de Top Internet, sua empresa na internet corporativa. A jornalista Cida Ribeiro comemorou mais um ano de vida, ao lado de amigas e com um nobre gesto. Vamos acompanhar. Comemorar mais um ano de vida já é um grande acontecimento digno de muita festa. Melhor que isso, só mesmo tornar o evento um ato de solidariedade e cidadania. Cidinha é uma figura, uma pessoa super querida, que eu gosto muito, apesar de conhecê-la há pouco tempo. Mas só de ter essa bondade do coração, essa vontade de querer ajudar as pessoas, já se torna minha amiga. Eu acho que ela só tem a ganhar com isso que ela está fazendo, com essa solidariedade, com essa agregação de pessoas que lutam por uma causa social justa, para crianças melhores, para jovens melhores, para um Brasil melhor. Ela veio com os benefícios que as pessoas podem trazer para ajudar as instituições de caridade que passam por um momento difícil, como o CEMEB, nossa instituição de caridade, a qual eu sou a vice-presidente. Nós temos dificuldade de arrecadação de verbas, porque nós somos não governamental e nós vivemos de doações, de voluntários, de pessoas que estão dispostas a colaborar. Aliando comemoração aos melhores ambientes, o espaço gourmet da Central de Decorados Plaenge foi o ideal para reunir as amigas. Cidinha é uma pessoa maravilhosa, é uma pessoa, uma profissional de uma bagagem extremamente elevada, uma excelente mãe, uma amiga extremamente leal, uma pessoa maravilhosa. Compartilhar a amizade dela é um privilégio para mim. Uma maneira diferente em receber a idade nova e ao mesmo tempo ajudar o semelhante. Eu sempre busco retribuir o que eu ganho durante o ano todo, porque graças a Deus foi mais um ano de bons empregos, de muito trabalho, de muita saúde, de fartura. Eu acho que neste momento você tem que fazer algo por alguém, e é só assim. O aniversário é um momento em que a gente agradece a Deus por tudo que teve e dá para alguém alguma coisa de útil. Ah, eu também faço para as minhas amigas, que são minhas amigas super poderosas. No convite até eu coloquei meninas super poderosas, que a gente aproveita para relaxar, conversar e esquecer dos homens um pouquinho. Continue conosco no site eventostv.net, lembrando que a hospedagem e transmissão é garantida pela Top Internet Soluções Empresariais. Festas e Eventos TV. Há 7 anos, você e todo mundo vê.